Então, bora lá. Então, queria fazer um resumo de 2022 e, apesar de já vir tarde, não é? Porque já começou há alguns dias e, se calhar, isto tinha sido em 2022 ainda. Queria fazer um resumo do que aconteceu e falar um pouco convosco. Basicamente, não tenho nenhum título para este vídeo, quero só estar aqui e falar convosco alguns temas e acho que faz sentido. Quero trazer um bocadinho disto para o canal este ano, como se fosse só uma conversa, sabem? Que às vezes é difícil ter no Instagram ou no TikTok, então o Mike pode ser uma conversa que eu teria com uma amiga, por exemplo. Acho que é giro, eu gosto de ver este tipo de conteúdo, portanto, bora trazê-lo para aqui. Hoje é domingo e estou assim vestida e confesso que um bocadinho nervosa porque, não sei porquê na verdade, mas é sempre estranho começar a fazer vídeos para o YouTube e falar para uma câmera outra vez, passado algum tempo, e sinto sempre que é difícil sermos 100% nós, ou sem receios de sermos julgados, ou que, vocês não sei se conseguem perceber o que estou a dizer, mas muitas vezes quando nós temos algum público, sentimos sempre aquele meio receio de dizer alguma coisa que é mal interpretada ou que nem sequer é bem isso que pensamos, mas explicamos mal, e isso às vezes aqui no YouTube é mais fácil de acontecer. Portanto, é sempre difícil, mas acho que vai correr bem. Basicamente, 2022 foi um ano incrível. É sempre difícil nós acharmos que o ano é incrível, porque quando estamos a vivê-lo acontece sempre tanta coisa má e boa, que por vezes nem damos conta do quão bom está a ser e daquilo que estamos a conquistar. E basicamente, para quem não me conhece, eu no início da quarentena comecei a fazer vídeos no Instagram, a partilhar a minha vida, a minha rotina. Do nada as coisas começaram a crescer, o Instagram começou a crescer e do nada comecei a ganhar imensos seguidores, o que foi incrível para mim na altura. Mas nunca na vida achei que, por um momento, queria conseguir ter 100 mil seguidores, o que é incrível para mim. Nem um objetivo era, malta, na verdade, eu achava mesmo que era tão impossível que nem colocaria isso em cima da mesa. Eu via outras criadoras de conteúdo e só dizia, uau, quem me dera, mas nunca ia acontecer, por sei lá, não acreditava que fosse possível. E é possível. E, sinceramente, não estava de toda à espera que fosse acontecer em 2022. Viajei para lugares incríveis e Nova Iorque, por exemplo, foi a última viagem que eu fiz e que era de sonho desde que eu me lembro de existir. Eu era criança e dizia à minha mãe, ai, quem me dera ir a Nova Iorque, era tipo um sonho. E aconteceu. Comprámos uma casa, o que também era impensável. Há 2 anos atrás pensar nisso eu pensaria tipo, nunca na vida. E simplesmente é a vida a acontecer e, se na verdade sou mesmo grata por ter a oportunidade de estar a viver estas coisas, esta experiência, mas é sempre bom conseguir partilhar convosco e estou mesmo feliz também. Sinto que muitas vezes, principalmente criadores de conteúdo, muitas vezes é difícil sentir-nos apoiados, isto porque nada tem a ver, é só um pensamento à parte. Quando eu comecei a criar conteúdo, eu dizia imensas vezes que não queria que ninguém me visse. Na altura eu até aproveitei a quarentena, porque efetivamente ninguém me ia ver, estava sempre em casa, para conseguir criar conteúdo. Isto porque muitas vezes, no início principalmente, somos mais gozados e criticados, influencer e tudo mais. Então aproveitei na altura que ninguém me iria ver para começar a fazer. E é tonto porque, na verdade, nós só muitas vezes, isto não só no caso de influencer, mas como tudo na vida, muitas vezes deixamos de fazer coisas com medo daquilo que os outros vão pensar. E na verdade só nós é que vivemos, só nós é que temos a oportunidade, e se não fizermos por acharmos que outra pessoa vai criticar ou gozar, acabamos por desperdiçar. Neste caso, eu nunca na vida estaria aqui hoje a fazer este vídeo e a ter as experiências que estou a ter, com medo daquilo que os outros vão pensar. Então só é a mesma prova que não devemos deixar de fazer algo porque outras pessoas poderão gozar. Na verdade, muitas vezes também queriam ter ou fazer, e é isso que leva à crítica, muitas vezes. E depois também sinto mesmo que mesmo pessoas dentro do meio, muitas vezes, acaba por existir uma rivalidade tonta. Eu digo isto muitas vezes, quer dizer, estamos todos para o mesmo, não é? E parece que existe sempre algum género de confronto, sabe, entre o meio.
Não falo de ninguém em específico, nem que sinta isso especificamente vindo de alguém, mas sinto que às vezes falta um bocadinho de apoio entre as pessoas do meio. Mas isto não só no meio aqui do Instagram e tudo, mas acredito que exista em todas as profissões, há sempre rivalidade e tudo mais, como se não existisse apoio entre um grupo ou uma equipa de pessoas que faz o mesmo. Acho que se isso existisse seria tudo bem mais fácil e que o apoio nunca tirou lugar a ninguém, não é por eu apoiar pessoa, marca, etc., que vou desvalorizar o meu trabalho ou quem sou. E é o que eu digo imensas vezes e comento imensas vezes com o Frank, por exemplo, que é a pessoa que eu falo mais, é que o alguém ser incrível não deixa de ser menos incrível porque apareceu outra pessoa incrível. E eu acho que é isso que um pouco falta nós percebemos, no geral, em todas as profissões, não só quem trabalha com Instagram e com o digital, mas no geral. E às vezes é um bocadinho frustrante sentir falta de união entre as pessoas e que se isso acontecesse, tenho a certeza que íamos estar todos mais ok. Eu sinto que é muito mais fácil o comentário à crítica do que ao apoio, sabem? E isso é em tudo na vida, na verdade. E não devia ser assim, porque obviamente, quando nós estamos bem, não temos a necessidade de rebaixar a outra pessoa, e é isso que eu tenho vindo a interiorizar. E às vezes isso deixa-me, obviamente, um bocadinho triste, mas temos que aprender a lidar, e sabe, na verdade, torna-nos mais fortes. Portanto, continuar a trabalhar para o nosso objetivo é o objetivo de 2023. E mais coisas que aconteceram em 2022. Acho que basicamente foi isto. Trabalhei com marcas incríveis, que quero obviamente continuar a trabalhar, que também nunca na vida acharia que trabalharia, portanto é sempre ótimo e gratificante para mim. Em 2023 espero mesmo continuar a trabalhar com essas e mais marcas e continuar a fazer os meus acompanhamentos online, porque é algo que eu adoro fazer e que me dá imenso prazer fazer também. E por isso espero continuar a ajudar pessoas a atingirem os seus objetivos, a sentirem-se melhor com elas próprias. Espero que seja positivo. Em 2023 vou dedicar-me ao ginásio, porque eu em 2022 treinava imenso no ginásio e em casa. Em 2023 só ainda treinei uma vez no ginásio, porque na verdade treinar em casa é curioso, que eu comecei a treinar só em casa e depois na verdade deixei de ter prazer em treinar em casa. Começou-me a fartar imenso porque era uma seca, sentia que fazia quase sempre a mesma coisa todos os dias e deixou de me cativar. E isto para eu conseguir treinar. E para não me fartar de treinar, é mesmo importante eu ter um estímulo novo todos os dias. E sentir que, nem que seja às vezes a mudança da música, estou a ver, ou a música me dar mais energia para eu conseguir treinar. Agora, sem nada, sem novo estímulo, sem treino diferente, ou sem alguma coisa que me cative, eu começo mesmo a cansar-me. E eu lembro-me que na altura, principalmente da quarentena, que eu estava meio obcecada por treinos, Eu já era tipo robô, estão a ver? Eu já sabia que era obrigatório ir treinar, não treinar para mim era impensável. E tinha que treinar e já nem estava mesmo nada, ou seja, era mesmo massacre. E depois, quando entrei para o ginásio, isso mudou, ganhei um novo estímulo de treinar para o ginásio. Obviamente que ganhei massa muscular porque estava sempre a evoluir na carga, e o que foi ótimo. Depois, entretanto, este mês de novembro, dezembro, foi mesmo impossível quase treinar, porque estivemos quase sempre fora ou com imenso trabalho, então acabou por ficar um bocadinho em segundo plano. Em Nova Iorque não treinámos, em Miami só treinei uma ou duas vezes, apesar de nós andarmos imenso, obviamente, por dentro do nosso muscular, e também comemos muito mais fora do plano. E agora, estamos na nossa casa nova e há imensas coisas a acontecer e imenso trabalho pendente que nós tínhamos também. E por isso o ginásio tornou-se a ficar em segundo plano, apesar de eu acordar sempre todos os dias mais cedo e acabar por fazer um treinozinho aqui em casa. É algo muito rápido, meia hora mais ou menos, e é óbvio que já é muito bom, mas não é um treino de ginásio, não é um treino super pensado, portanto é isso que também me está a fazer um bocadinho de falta. E efetivamente tenho sentido que estou a evoluir muito nesse aspecto também, em 2022 para 2023. E já senti em 2022. Não ficar demasiado, não culpabilizar-me, sabem, por não treinar. Era algo que para mim era impensável acontecer antes. Ficava super, oh meu Deus, tudo o que eu dei me foi para água abaixo. Obviamente perdi massa muscular, é óbvio, tive um mês e meio sem treinar, mais ou menos. Mas as coisas acabam por voltar ao seu ritmo e nada que não recupere com esforço, com
voltar a treinar, uma boa alimentação, as coisas vão ao sítio. Obviamente que agora, quando fui ao ginásio, sinto-me mais forjada, como é óbvio, sei que tenho mais dores musculares nos dias seguintes, mas o corpo acaba por ter memória, nós acabamos por nos lembrar de como as coisas funcionam e, portanto, somos jovens também, as coisas vão ao sítio e não há um fim. Outra coisa que eu estou-me a lembrar agora, nada tem a ver, mas este vídeo vai ser assim, é que muitas vezes, eu pelo menos trabalho em casa e a minha profissão acaba por ser um bocadinho dependente de mim, do trabalho que eu tenho, às vezes é mesmo difícil desligar, sabem? E eu não sei se vocês sentem isso nos vossos trabalhos ou no vosso dia a dia, que às vezes é mesmo difícil desligar. E quando desligo, sinto-me culpabilizada por estar a desligar. Imaginem, hoje é lindo, não é? Trabalhei a semana toda nos acompanhamentos online, marcas, e-mails e tudo mais. E às vezes estou só sentada, tipo, a ver uma série e penso, eu não devia estar a fazer coisas, não é? E depois comecei a pensar o que as outras pessoas poderão estar a fazer, que trabalham, estão a ver, e comecei a botar nisto e pensar, eu não consigo desligar muitas vezes, já estou bem melhor, porque eu ando a ser mesmo, tipo, não, eu tenho que, só assim eu consigo alguma coisa na vida, estão a ver? Tipo, sempre, em pensar em coisas novas que posso fazer, criar, apontar, planear, e às vezes é mesmo difícil, tipo, viver só, estão a ver? Aproveitar, descansar, porque depois eu às vezes chego, dou por mim e tipo, estou mesmo cansada e eu noto isso quando o meu cérebro começa logo, tipo, não posso ouvir ninguém, não posso pensar em nada, tenho que planear, obviamente isto para muita gente pode parecer superfluo, não é? Tipo, ela só cria outfits e faz planos de treino, mas é mesmo cansativo e acho que não devemos julgar por cada pessoa do seu trabalho, obviamente, e isso não retira o cansaço de cada um de nós. É óbvio que sou muito grata por ter o trabalho que tenho e aumento o meu conforto em casa, mas também tem o seu cansaço e obviamente que também tem que ser valorizado, não é? Não tenho um horário fixo, mas acabo por trabalhar imensas horas e lá está, é difícil mesmo desligar e acabo por estar sempre com o Instagram, acabo por estar sempre no WhatsApp para responder às meninas dos acompanhamentos online. Já vi Emily Ferris, que é tipo, a minha série preferida deste tipo. Portanto, digam-me o que vocês acham já agora, quem é que vocês preferem que a Emily fique. Eu ainda não acabei a série, portanto não quero aqui nos comentários nada de spoilers, mas eu sinceramente ainda estou um bocadinho farta do... Eu não sou péssima com nomes, mas eu gosto muito do namorado atual dela, Alfie, acho que é isso. Sinceramente preferia que ela ficasse com ele, porque já estou um bocadinho cansada do outro rapaz e daqueles caminhos e aquela confusão toda, sabem? Queria que ela ficasse com ele, porque nada tinha a ver. E pronto, o Natal foi incrível, gosto sempre imenso da época natalícia. É mesmo uma época em que eu gosto de estar aqui em casa e vivenciar tudo o que é aquelas coisinhas cozy, pormenores, músicas, mantinhas. Acho que é a minha época preferida do ano, apesar de eu gostar imenso de calor. Mil vezes prefiro todo o inverno e sei que esta opinião é, oh meu Deus, como é que é possível, mas sim, prefiro muito mais. E basicamente é isto. Acho que a minha vida neste momento tem sido isto. Espero que vocês gostem deste tipo de vídeo, porque é algo que eu gostaria mesmo de trazer para o canal, os mais calmos, onde só estou a partilhar opiniões, vida. Portanto, estou numa fase em que quero mesmo mostrar mais um bocadinho de mim enquanto pessoa e não só fits e não só a parte moda, maquiagem, apesar de maquiagem ser uma nada, mas pronto, não mostrar só a parte que vocês já conhecem, mostrar um bocadinho mais de mim enquanto Rafael. E já consegui partilhar isso há uns tempos atrás aqui no meu canal do YouTube, quando fazia de forma mais regular, mas às vezes, e sendo sincera convosco, o meu problema aqui no YouTube é conseguir gravar, porque eu às vezes já de fazer mais vlogs e tudo mais, mas eu esqueço-me. Ou acho que não tenho planos suficientemente bonitos ou clean para conseguir gravar e eu gosto de ter as coisas bem feitas, mas ao mesmo tempo depois editar ainda não é bem o meu forte. Então vou ser sincera convosco, mas espero melhorar e espero que vocês gostem também. Eu gosto de ver este tipo de vídeo, falando só vlogs, mas também gostava de trazer vlogs, principalmente quando das receitas mais saudáveis, alimentação saudável e dos treinos, porque sei que é algo que vocês gostam de ver também. Acho que vai ser um bom ano, espero mesmo que tenham um bom ano também, que consigam atingir todos os vossos objetivos, aquela história que vocês já sabem, mas que é mesmo importante
Nós não fazemos metas demasiado altas, sabem? Porque depois nós devemos fazer metas sempre realistas, de forma a não nos desiludirmos a nós próprios, porque é algo que acaba por mexer bastante com o nosso psicológico. Se nós fizermos pequenas metas, que obviamente são realistas, a probabilidade de atingirmos e nos sentirmos orgulhosos de nós próprios é maior do que sermos metas logo de gigantes e depois sentirmos que é impossível e vamos ficar desmotivados para todo o resto. Passo a passo nós conseguimos fazer as nossas coisas. Não acham que há impossível, porque passo a passo nós conseguimos ficar mais próximos daquilo que queremos, apesar de que muitas vezes as nossas coisas vão mudando consoante o tempo e a vida a acontecer, mas é importante nós escrevermos isso para não esquecermos e lembrarmos diariamente aquilo que queremos para nós. Não se esqueçam que na verdade só vivemos uma vez, então isto passa demasiado rápido para estarmos sempre a fazer coisas que não gostamos, ou em lugares que não queremos, ou pessoas que não nos acrescentam. Basicamente é isto. Espero que tenham gostado do vídeo. Vemos no próximo.